macaco se apaixonou profundamente por uma gatinha. Ele não parava mais de pensar nela de dia e de noite. E ele sentia um desejo muito grande de namorar com aquela gatinha. Mas será que a gatinha corresponderia àquele amor, àquele sentimento? Um dia, o macaquinho criou coragem e foi lá, se apresentou na frente da gatinha e do seu jeito, fazendo mímicas, caretas e gestos e com trejeitos e cambalhotas, ele queria explicar para ela que ele estava apaixonado, que ele queria namorar. Mas você sabe, a língua dos macacos é muito difícil de entender. A gatinha ficava olhando para ele e o macaco só fazia aqueles barulhos. Mas em tudo isso o macaco estava dizendo: eu te amo, eu quero namorar com você, você aceita namorar comigo? E tanto o macaquinho se esforçou que a gatinha compreendeu que ele estava apaixonada. E a gatinha pensou: que gracinha, como ele é bonitinho, engraçadinho, eu acho que eu vou aceitar namorar com ele. Aí a gatinha respondeu do jeito dela: miau, miau, que traduzido quer dizer: eu aceito. E os dois começaram a namorar. E era um casal perfeito. Mas não conseguiam gerar filhos, você entende? Porque eram espécies diferentes. Então, num dia em que os dois estavam passeando, o macaco, ele achou algo que parecia uma bola. Mas não era uma bola, era o ovo de uma pata. E esse ovo da pata estava dentro de uma bolsinha. Como ele achou que aquilo era muito interessante, pensou consigo mesmo: vou dar de presente para minha amada. E sem saber que era o ovo de uma pata, ele levou aquela bolsinha com um ovo e deu de presente para a gatinha querida. A gatinha agradeceu muito e imediatamente se acomodou naquela bolsa de tecido e ficou ali com seu corpo quentinho, esquentando o ovo sem perceber. Passados alguns dias, por causa do calor do corpo da gatinha, aquele ovo de pata acabou chocando e em alguns dias nasceu um lindo patinho, amarelinho, mas uma gracinha. Quando aquele patinho pequenininho, amarelinho, saiu de dentro da bolsa, saiu debaixo da gatinha, o macaquinho ficou muito feliz. Na língua dele ele falou: que quer dizer: eu sou pai, eu sou pai, eu tenho um filho. E a gatinha, toda feliz, dizia: miau, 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 miau. Que quer dizer: que bonitinho, parece com você. E assim a família ficou completa. Por onde ia o macaquinho, a gatinha, também ia o patinho. Era uma família muito interessante. Cada um era bem diferente do outro. Mas um dia, os três estavam passando perto de um lago. E o macaquinho disse: ou seja, por aí é perigoso. E a gatinha, toda preocupada, virou para o seu filhinho, aquele patinho que já tinha crescido um pouquinho mais, e arrepiou-se toda e disse na sua língua: filhinho, é perigoso. Mas o filhinho, o patinho, respondeu: quá, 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 quá. E foi e entrou dentro do lago e começou a nadar. Mas na hora que ele entrou no lago, o macaco pulava lá na margem, dizendo: sai daí, sai daí, é perigoso. E a gatinha, miau, miau, dizendo: filho, sai daí. Mas o patinho, todo feliz dentro da água, e você sabe, um pato só fica feliz quando ele está dentro da água. Ele tem os pés assim que parecem nadadeiras, que foram feitos justamente para remar.
Então, o patinho estava finalmente no lugar que mais queria estar em toda a sua vida e não sabia. Então, o patinho, de dentro da água, respondeu para os seus pais. Quá, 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 quá. Que traduzido quer dizer: pai, mãe, eu nunca fui tão feliz em minha vida, aqui não tem perigo nenhum. Agora eu estou aonde eu deveria estar. História interessante. Para que serve? Serve para te dizer o seguinte: o pai, a mãe, o filho, a filha, cada pessoa é de um jeito. Cada pessoa tem a sua maneira de se comunicar, de falar, de passar sentimentos. Cada pessoa tem a sua própria personalidade e natureza. Mas aqui nesta história que eu estou resumindo para você, eu quero colocar também que o macaco representa o corpo do ser humano, que a gatinha representa a nossa alma e que o patinho representa o nosso espírito. O nosso corpo vive fazendo gracinhas para a alma, entendeu? Com seus trejeitos, vivendo da sua maneira, se comunicando com gestos, tentando agradar a alma. Mas dentro de nós existe algo precioso que diz respeito à nossa personalidade e que é a sede de todos os nossos sentimentos. É o espírito que Deus colocou dentro de nós. O lago desta história representa a água do Espírito Santo. O nosso espírito anda sim com o corpo, anda com a alma, mas não fica feliz. O nosso espírito, ele é totalmente diferente do corpo e da alma, e ele só se completa, ele só tem a certeza que está no seu habitat natural, verdadeiro, próprio, quando está nas águas do Espírito Santo de Deus. Então você que está me ouvindo aqui, meu querido, minha querida, você é ao mesmo tempo o macaquinho, a gatinha e o patinho desta história. Três coisas totalmente diferentes que buscam, cada uma destas coisas, o seu próprio interesse. Mas a carne briga com o espírito. A carne quer seduzir a alma, porque o corpo está apaixonado pela alma. E é o corpo que acaba arrastando a alma para as coisas do mundo. Mas o espírito que está dentro de nós e que foi colocado por Deus, ele sente o desejo de algo muito maior. Ele sente necessidade. É por isso que às vezes a pessoa, por mais que ela tenha, não se sente completa. Você que está me ouvindo agora, entenda que a razão do seu vazio é a falta de um relacionamento mais profundo com o Espírito Santo de Deus, a água da vida. E o Senhor Jesus disse o seguinte: quem tem sede, que venha a mim e beba, e quem quiser, que beba de graça da água da vida. Quando você bebe da água da vida, quando você bebe do Senhor Jesus, desta água que Ele mesmo dá e que representa o Espírito Santo de Deus, dentro de você se forma uma fonte, ou até melhor dizendo, a fonte é aberta. Jesus disse: quem crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva fluirão de dentro de seu ventre. E Ele chegou inclusive a afirmar em outra ocasião: aquele que crê em mim, rios de água viva fluirão de dentro dele e se fará uma fonte de água viva que salta para a vida eterna. Você precisa beber agora desta água. Você precisa entrar no mar do Espírito de Deus. Você precisa ter contato com esta água pura e cristalina que é o Espírito Santo de Deus. E você, que não tem dado muita bola para essas coisas do Espírito, que não tem buscado o Espírito Santo de Deus, eu vou lhe dizer uma coisa: quando você passar às margens do rio da água da vida, e quando você entrar, ainda que pai, mãe ou pessoas de outras religiões digam: não, isso não existe mais, e falarem para você que é perigoso isso e aquilo, você vai ter a certeza absoluta que
A água do Espírito é o teu ambiente, é o lugar que você queria sempre estar. Quando você estiver nadando no rio da água da vida, você vai ter a certeza absoluta que finalmente encontrou o teu destino em Jesus Cristo.